Bem-vindo de volta, Laerte. A volta e retorne. Você chegou ao destino. Metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Você chegou ao destino.
estúdio, cheio de fotos dos meus designers favoritos e talvez algumas do Pablo. Hã? Ah, tem que ser fotos de carros específicos e de locais legais? É, faz sentido. De qualquer forma, eu vou tentar. Alguém para a câmera. Em 400 metros, curva à esquerda. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Recalculando a rota. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Curva à direita. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Você chegou ao destino. Tem um veículo, mas nenhum guia. Pequena mudança de planos, colega. Fala uma coisa, você já viu um vulcão ativo de perto? Me encontra no topo da montanha. Você precisa ver isso. Nossa, o que foi aquilo? Ah, é só um tremor. Não é nenhum problema para a suspensão do RS-200. Tem muita fumaça saindo desse vulcão. É melhor você vir logo. Ah, entendi. A caminho! Ei, Rami. A equipe de operações do festival rastreou uma atividade perto do vulcão. Esse não é exatamente o local para onde você vai levar nossa estrela, é? Está bem, Haley. É só uma pequena erupção. Nada para se preocupar. Ah, tá bom. Só não se esqueça que temos um posto para montar. É incrível! O vulcão nunca esteve assim. Ele está acordando pro Horizon. Você chegar ao topo, vamos fazer os testes e cair fora.
barra tá esperando. E parece que o vulcão tá ficando nervoso, hein? Angélica Garcia ao vivo com vocês do helicóptero da Access. Pois é, temos um helicóptero. Estamos nos céus do México para ver nossa estrela enfrentar a fúria do vulcão Gran Caldera. Não saiam daí. Parece que alguém tá atraindo o jornal. Você tá na TV. Parece seguro, mas tem vapor para todo lado. Essa expedição tá indo direto para a cratera ativa do vulcão. Isso deve ser a coisa mais rock and roll de todas, gente! A gente volta logo! Rami, eles falaram alguma coisa sobre as saídas de vapor? Sim, acredite ou não, dizem que se abrir lá, tipo, com um carro, isso ajuda a liberar a energia geotérmica. Continue, estrela! Não deixem o Gran Caldera te derrotar! A Horizon Access está torcendo por você. Chegando na cratera, Rami. Entendido. Fica à vontade para ligar o ar-condicionado. Você conseguiu? Muy bien. Falei com a Hayley e ela disse que ainda temos tempo. Na verdade, já que estamos aqui, ela pediu algumas coisinhas. Pela ciência, sabe? Pela ciência! Já deve ter água suficiente na cabine pra usar de amostra. Ah, oi! Tudo bem se passarmos num lugar pelo caminho? Juro que vi algum tipo de celeiro ou coisa assim. Roupa e bota prontas. Pode vir, ciência. Eu disse que ia mostrar um vulcão ativo de perto. Bom, acho que o show acabou. É. Por hoje, chega de brincar com fogo. Esse foi bem forte. Acho que o vulcão tá tentando dizer que é hora da gente dar o pé. Apoiado. Vamos lá. Eu te vejo lá embaixo, tá bom, Rami? Que bom que eu conheço o caminho mais rápido. Não olha pra trás! Tô dando o meu melhor. Você enfrentou o vulcão. Agora eu quero ver como você se sai na corrida de barra, colega. Vamos! Conheço um antigo circuito de barra que seria perfeito. Não era parte dos meus planos entrar na corrida agora, mas já que estamos aqui... Estamos na última volta! Mas o que é isso? Novos competidores entraram na arena? Fantástico! Arena! E o público vai à loucura! A lendária corrida de barra, colega. Ha! Nunca vimos nada assim! Vai! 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 E atravessam a linha de chegada! Ó,
Horizon Barra batendo de frente com a Barra 500 e a 1000. Corrida de cross-country lendária. Chapa, antes era uma vez por ano. Precisamos fazer isso todo dia. Você sabe como fazer uma entrada. Boas-vindas ao Horizon Barra. O que achou? Aqui vai ser o lugar das corridas de cross-country. Você topa? Aqui está a programação do novo evento de Cross Country. Inclusive, já pensamos em algumas façanhas. Vejo vocês. Olá, Laerte. E aí, colega? Tem um grande público no Horizon Barra. Parece que não somos os únicos que sempre sonhamos em vir pra cá. Continue dando o seu melhor, estrela! Tem um veículo, mas nenhum guia. Pequena mudança de planos, colega. Fala uma coisa, você já viu um vulcão ativo de perto? Me encontra no topo da montanha. Você precisa ver isso. Nossa, o que foi aquilo? Ah, é só um tremor. Não é nenhum problema para a suspensão do RS-200. Tem muita fumaça saindo desse vulcão. É melhor você vir logo. Ah, entendi. A caminho! Ei, Ramiro. A equipe de operações do festival rastreou uma atividade perto do vulcão. Esse não é exatamente o local para onde você vai levar nossa estrela, é?
Está bem, Haley. É só uma pequena erupção. Nada para se preocupar. Ah, tá bom. Só não se esqueça que temos um posto para montar. É incrível! O vulcão nunca esteve assim. Ele tá acordando pro Horizon. Quando você chegar ao topo, vamos fazer os testes e cair fora. Barra tá esperando. Parece que o vulcão tá ficando nervoso, hein? Angélica Garcia ao vivo com vocês do helicóptero da Access! Pois é, temos um helicóptero! Estamos nos céus do México para ver nossa estrela enfrentar a fúria do vulcão Gran Caldera. Não saiam daí. Parece que alguém tá atraindo o jornal. Você tá na TV. Parece seguro, mas tem vapor para todo lado. Essa expedição tá indo direto para a cratera ativa do vulcão. Isso deve ser a coisa mais rock and roll de todas, gente. A gente volta logo. Alguma coisa sobre as saídas de vapor? Sim. Acredite ou não, dizem que se abri-la, tipo, com um carro, isso ajuda a liberar a energia geotérmica. Continue, estrela! Não deixem o Gran Caldera te derrotar! A Horizon Access está torcendo por você! Chegando na cratera, Rami. Entendido. Fica à vontade para ligar o ar-condicionado. Horizon Access. A casa do rock. Você conseguiu? Muito bem. Falei com a Haley e ela disse que ainda temos tempo. Na verdade, já que estamos aqui, ela pediu algumas coisinhas. Pela ciência, sabe? Pela ciência! Já deve ter água suficiente na cabine pra usar de amostra. Oi! Tudo bem se passarmos num lugar pelo caminho? Juro que vi algum tipo de... celeiro ou coisa assim. Deve ser assim que os geólogos fazem, mas... Ei, a ciência resolve problemas. Sim, Haley. Colocamos o sismômetro. Já tá lendo as medições? Bueníssimo. Chegaremos aí logo mais.
roupa e bota prontas. Pode vir, ciência. Eu disse que ia mostrar um vulcão ativo de perto. Bom, acho que o show acabou. É. Por hoje, chega de brincar com fogo. Esse foi bem forte. Acho que o vulcão tá tentando dizer que é hora da gente dar o pé. Apoiado. Vamos lá. Eu te vejo lá embaixo, tá bom, Rami? Que bom que eu conheço o caminho mais rápido. Não olha pra trás! Tô dando o meu melhor. Uhul! Isso! Você enfrentou o vulcão. Agora eu quero ver como você se sai na corrida de barra, colega. Vamos! Conheço um antigo circuito de barra que seria perfeito. Não era parte dos meus planos entrar na corrida agora, mas já que estamos aqui... Estamos na última volta! Mas o que é isso? Novos competidores entraram na arena? Fantástico! Arena! E o público vai à loucura! A lendária corrida de barra, colega. Ha! Nunca vimos nada assim! Horizon Barra batendo de frente com a Barra 500 e a 1000. Corrida de cross-country lendária. Chapa, antes era uma vez por ano. Precisamos fazer isso todo dia.